Bonita, bruta. Aí, cara. Bem, esses gadinhos, olha o tamanho dessa traíra, só tá magrão, né? Que linda, cara. Que linda, cara. Mais uma aí, bem fisgadinho. Aí. Show de bola, cara. Mais uma bruta aí, gurizada, na chatra. Olha só que linda. Simbora, louca, velho. Simbora. Aê, gurizada. Mais um. Essa é a bebezinha, filhota das outras. Aê, gurizada. Essa é a. É a baby da tarde. Vai pra vida. Simbora. Simbora, gurizada. Não atrai demais. Hoje peguei um tamba na mão, né, cara? Como é linda, cara. A força daquilo se me. Ele é bem forte. Ó, ó. Barbaridade. Ó, pesadinha. Você tá louca, velho. Não vou dar corda pra gente. Bateu bonito isso aqui. Tá bem fisgado pra não ter escapado, hein. Aí, cara. Bonita. Aí, gurizada, ó. Que traíra bonita, ó. Que coisa linda, cara. Troquei a isca agora. Botei um uma soft e um anzol underspin. Já poucos arremessos, e meia dúzia de arremessos já entrou um. Aí, cara. Aí, gurizada, mais uma traíra. Aí, tá nervosa. Tá nervosa. Quer ir embora. Olha que lapa de traíra aí, gurizada. Essa brigou bem. Simbora.
barbaridade do tamanho, cara. Que bruta, gurizada. Ua, sua traíra, cara. Essa é boa. Que show, cara. Quer se entregar. Barbaridade, cara. Essa é um toco, cara. Olha aí, gurizada. Que coisa linda, cara. Que traíra bruta. Dois quilos e pouco, Vini. Aí, gurizada. Aí, gurizada, ó. Pra encerrar o vídeo das traíras, hein. Que troféu, cara. Olha o tamanho dessa aí. Deu 2 kg e pouco no boga de peso. Vou lá medir ela e vou fazer a soltura. Dois, olha aí, cara. Olha a barriga. Aí, gurizada. Eu e o Vini aqui. Tô apavorado com o tamanho da barriga dessa traíra aqui. Largar no chão, vocês têm uma noção da minha mão, ó. Olha aqui. Que coisa linda, cara. Que traíra, hein. Vai dar os seus 50 e pico. Que show. Que show. Pedi pro Vini tirar uma foto de mim. Aí, gurizada. Pra encerrar o vídeo aqui, olha que coisa linda, hein. Essa logo logo estará no canal lá, gurizada, para vocês verem a captura dessa monstrona. Olha só. Vou medir ela aqui para ver quanto que ela deu na régua. Boquinha fechada. 51, gurizada. 51. 51. Que traíra bonita. Olha aqui, não dá nem para pegar ela. Que coisa linda. Gordo. Vai se embora! Vai se embora! Mais uma boa. Vai brigar ainda. Pegou bonito. Ah, por isso que tá forte. Pegou por baixo. Mordeu as gramas aqui, ó, gurizada. Ah! Mais uma boa aí, gurizada. Pegou com força essa trairinha, hein? Gurizada, com essa aqui sim nós vamos encerrar o vídeo. Tinha pegado uma grandona ali. Daí ia encerrar o vídeo. Mas sabe como é que é pescador, né? Sempre o último arremesso, né? Sempre tem que ter mais um arremesso, né? Vem no canivetinho. Tá soltinha já. Aí, gurizada, ó.
Sempre tem que ter um último arremesso, né? Acho que ali é. Com essa aqui nós vamos ser despedindo, gurizada, da pescaria hoje. Já tô ficando sem bateria e o sol já se foi. Tá na hora de ir pra casa. Tomar um chimarrão com a nega véia, ver as crianças. Passemos o dia fora hoje. Pescaria foi bem difícil assim, gurizada, na parte de carpa. Armei as ultralight, fiz um almoço ali perto das ultralight ali, mas não conseguimos engatar os peixes hoje. Ficou mais pela parte das traíras mesmo. De manhã eu peguei duas e agora de tarde peguei mais algumas aqui. Olha, traíra violenta de brava, cara. Vamos soltar ela aqui, gurizada. Que coisa linda. Foi pra vida. Foi pra vida, gurizada. Tamo aí no sítio Lauer, gurizada. Pescaria não foi fácil, mas sempre saiu uns peixinhos aí. Com muito trabalho de isca e insistência, saem uns peixinhos. Lá tá um parceiro lá, o Vini, ó. Acabou de engatar uma trairinha lá também. Tamanho, gurizada. Bui. A outra era grande, mas essa acho que é maior. Vini, vem com o passaguá. Eu não quero perder essa aqui. Ah, não, achei que tinha perdido. Ah, ué. Olá, bruta. Passar um passaguá com o Vini. Olha, tomar um banho do passaguá. Aí, Vini, foi. Entrou dentro do passaguá e saiu. Aí. Aí. Variedade, essa não escapa mais, acho. Acho que não. Pera aí. Aê, né? Mal toco do Rio Grande, Vini. Verdade! Que coisa mais linda, cara! Luzes! Dá só uma olhada, cara! Que coisa linda, cara! Gurizada, não consigo. Aí, gurizada. Terminou a bateria, tive que trocar ligeirinho. Olha o tamanho dessa traíra, cara. Que coisa mais linda, cara. Um, dois palmos e mais a cabeça dela. Vou medir essa. Que coisa mais linda, cara. Aí, gurizada. Vou medir. Essa é maior que a outra. 52, gurizada. 52. Que coisa linda. Aí, gurizada, trairinha bruta. Olha o tamanho dessa nave aqui, gurizada. Quase não dá para pegar na mão, abraçar ela na mão. Olha só. Medimos ela lá, deu 52. Mas gorda, cara. Ai, pra vida e dá banho, louca véia.